Tudo bom, galera? Esse é o vídeo número 5, ou seja, o penúltimo vídeo de uma série de 6 vídeos sobre o peróxido de hidrogênio. Caso você queira ter uma continuidade no raciocínio, assista os vídeos anteriores acessando o link na descrição desse vídeo. Se você chegou até aqui, meus parabéns, você já é um expert no assunto. E dessa forma você conseguirá, junto com a gente, desmistificar as polêmicas e críticas dessa terapia, obtendo uma maior certeza a respeito da segurança da mesma. Lembrando, caso você deseje informações mais detalhadas, mais esmiuçadas, destrinchadas a respeito do assunto, você pode adquirir o nosso e-book disponível na loja do Padalino, com o link na descrição desse vídeo. Caso você queira adquirir um produto de excelente qualidade, né, livre de contaminantes e metais pesados, a gente coloca também à disposição na descrição o contato da Bioequilíbrio, que vende um excelente peróxido de hidrogênio dentro desses moldes. Então é isso aí, galera. Espero que vocês gostem desse vídeo. Se você pesquisar no Google sobre a terapia de peróxido de hidrogênio, pode se surpreender e até ficar um pouco assustado, pois vão aparecer diversas críticas e alguns casos que a gente vai debater aqui. Eu utilizo há um bom tempo e, assim como várias outras pessoas, só tive benefícios. Um dos casos que aparece é a morte de um paciente em uma clínica na Carolina do Sul. Estudando melhor o caso, vemos que o paciente possuía esclerose múltipla e estava em uso de fármacos potencialmente fatais, como carbamazepina e acetato de glatirâmero. Mas infelizmente é assim, papagaio come milho, periquito leva fama. Outra questão é que alguns especialistas dizem que o peróxido de hidrogênio é seguro somente usado externamente. Um destes, o Dr. Peter Gut, respaldado por Harvard, AMA, American Medical Association, Mayo Clinic, New England Journal of Medicine, são instituições reconhecidas no mundo. Porém, o doutor esqueceu de mencionar que as afirmações por ele feitas foram baseadas nos estudos do Dr. Edward C. Rosenau, coautor de mais de 450 publicações científicas sobre peróxido de hidrogênio, e que, na verdade, ele defendia o uso de peróxido, inclusive na forma oral, para tratar casos de artrite, sendo possivelmente uma má interpretação desses estudos. Muitas pessoas têm medo de usar essa substância pela possibilidade de causar embolismo gasoso. O embolismo ocorre quando uma quantidade considerável de gás entra na corrente sanguínea e acaba obstruindo, interrompendo o fluxo. Mas vamos ver esse gráfico representativo em relação à segurança. O oxigênio na corrente sanguínea possui uma certa segurança que depende da quantidade, então ainda existe uma possibilidade de causar embolismo. Em seguida, tem o ozônio, que dissolve 10 vezes mais rápido que o oxigênio, sendo ainda mais seguro. E o peróxido de hidrogênio é o mais seguro que o ozônio, então logo que ele cai na corrente sanguínea, enzimas vão hidrolisar rapidamente e transformar em moléculas de hidrogênio e oxigênio. Existe ainda alguma possibilidade de causar embolismo gasoso? Somente uma dose bem alta, que acredito que seria impraticável por queimar as veias devido ao baixo pH do peróxido de hidrogênio. Outra argumentação comumente feita é: será que o peróxido de hidrogênio pode causar estresse oxidativo em meu organismo? Para compreender detalhadamente isso, é claro, você deve ver os vídeos sobre os mecanismos de ação do peróxido de hidrogênio, da terapia, né? Porém, olhando de forma rápida e sintética, quando o peróxido de hidrogênio adentra a sua corrente sanguínea, ele vai gerar um estado transitório e moderado de oxidação. A sua célula, então, vai falar o seguinte: opa, tem algum invasor externo chegando e não podemos deixar ele fazer a festa que ele quiser. Irá estimular, então, a formação do ARI, que é o elemento de resposta antioxidante, para imediatamente neutralizar essa oxidação, mantendo, então, o equilíbrio do organismo e estimulando diversos fatores positivos. Esse é o famoso mecanismo de hormese: aquilo que não me mata me fortalece. Ou seja, uma pequena dose moderada e controlada de uma adversidade, que nesse caso é a oxidação, vai estimular o corpo a se autoproteger e se autorreparar. É algo muito interessante. Vamos analisar o seguinte: uma dose muito alta de oxidação poderia levar ao estresse oxidativo e lesar o organismo.
Uma dose adequada, em contrapartida, consegue que meu corpo reaja a essa injúria externa e se adapte à mesma, causando a resposta benéfica de hormese que estamos até então conversando. Em contrapartida, uma dose muito baixinha de oxidação nada irá fazer em nosso organismo. Aí eu lhe pergunto, quem é que define o que é uma dose alta, o que é uma dose adequada adaptativa e o que é uma dose baixa? E eu lhe respondo, é o seu TAS. TAS significa status antioxidante total, ou seja, quanto mais forte o meu organismo, maior o meu TAS. E por consequência, maior a minha resistência, maior a minha resiliência contra uma oxidação externa. Eu me adapto melhor, meu corpo aguenta melhor o tranco daquilo que vem de fora. Agora, se eu estou doente, se meu corpo está debilitado por algum tipo de doença crônica, intoxicação e etc., menor o meu TAS. E por consequência, menor a minha resiliência, minha resistência contra uma oxidação externa e menor o meu poder de se adaptar a esta injúria. Em resumo, uma dose correta irá gerar uma resposta positiva. Doses muito altas ninguém quer, irá gerar lesão, estresse oxidativo no organismo. A dose que queremos é a dose adaptativa, ideal, que irá gerar uma resposta benéfica, independente do meu TAS. Uma dose muito baixa nada irá fazer. Agora, olha só que coisa interessante. O protocolo mais comumente usado, tradicional, popularizado pelo maior especialista da terapia de peróxido de hidrogênio intravenoso no mundo, o Dr. Charles Farr, mostrou que as doses tradicionais usadas mostraram benefícios em até pessoas e adaptação excelente, mesmo em pessoas com baixíssimo TAS, como por exemplo, pessoas com câncer, HIV evoluído para AIDS terminal e até mesmo doenças de síndrome metabólica, algo extremamente interessante. Isso significa que você não precisa se preocupar, nossa, será que eu estou usando uma dose muito elevada de peróxido de hidrogênio? Pois, se você estiver dentro da faixa tradicionalmente usada, com certeza você irá ter benefícios independentemente de qual seja o seu TAS. Ah, e qual é o protocolo? Quais são essas doses? Você consegue ter esse tipo de informação se adquirir, por exemplo, o nosso e-book sobre peróxido de hidrogênio. Existem afirmações, inclusive, que dizem que o peróxido de hidrogênio pode causar danos aos componentes plasmáticos e celulares, como, por exemplo, gerar agregação plaquetária, isso é, mudar o seu perfil coagulatório, podendo favorecer a formação de coágulos e possivelmente trombos, causar peroxidação lipídica, né, a oxidação de lípides circulantes, podendo gerar danos de estresse oxidativo às suas células, por exemplo, e até alterar os cromossomos, né, uma alteração cromossômica. Porém, o que eles não falaram é que os estudos que relacionaram essas mudanças foram todos feitos in vitro, ou seja, naquelas plaquinhas de Petri de laboratório. Porém, dentro do organismo humano, é exatamente o contrário que acontece. Sabemos que o peróxido de hidrogênio favorece a dissolução da agregação plaquetária. Existem estudos mostrando, por exemplo, a associação do peróxido junto a outro componente bem interessante, como o DMSO, a dissolver placas fibrosas do tecido do miocárdio, do coração, resolver problemas sérios relacionados a placas ateroscleróticas, algo muito interessante. Ele ativa a via antioxidante, o ARE, né? O elemento de resposta antioxidante, ou seja, tem um efeito contrário da peroxidação lipídica. Ele ajuda a combater esse tipo de problema e causa um excelente reparo no seu DNA, ou seja, exatamente o oposto que acontece. Você tem em suas mãos, então, o lado benéfico da moeda. Outra argumentação levantada é a possibilidade do surgimento da metemoglobinemia, ou seja, a oxidação de suas células vermelhas, de seus eritrócitos, fazendo-as perder a capacidade de transportar, de carregar oxigênio para posterior difusão em seus tecidos. Tal constatação foi feita através de análises da Duke University e, pasmem, em modelos de porcos, porém isso jamais, jamais foi constatado em seres humanos. Muito pelo contrário, sabemos hoje que a indução de uma oxidação moderada e controlada através da terapia de peróxido de hidrogênio intravenoso ou até mesmo do ozônio é capaz de gerar o estímulo de uma enzima chamada 2,3-difosfoglicerato, que irá gerar um estado hiperoxigenativo, ou seja, todos os benefícios relacionados a uma hiperoxigenação serão então atribuídos a esse tipo de mecanismo, justamente o contrário do que é alegado nesse tipo de estudo. Falando ainda de polêmicas e críticas,
um dos principais problemas que a terapia de peróxido de hidrogênio pode causar são as reações de Hirschheimer, também conhecidas como die-off. É quando ocorre a morte de bactérias, vírus, fungos, parasitas, e com essa morte são eliminadas diversas toxinas, também chamadas de endotoxinas, que podem causar diversas reações no organismo, como mal-estar, tontura, taquicardia, calafrios, enjoos, entre outras. E quanto mais infectado ou doente a pessoa está, maior a chance de um Hirschheimer mais intenso. Porém, isso pode ser amenizado com o uso de substâncias especiais conhecidas como binders ou quelantes. Algumas delas são clorela, carvão ativado, zeólito, sílica, microquitosana, entre outras. Essas são as principais. Eles pegam as citoxinas, agarram e não deixam ela cair na sua corrente sanguínea, ajudando na eliminação das mesmas. Lembrando que esses quelantes devem ser de boa procedência para não estar contaminados com metais pesados e outras substâncias. Inclusive, a terapia de peróxido de hidrogênio na forma oral costuma ter um rush muito mais intenso que o venoso. E falando em venoso, a sua única complicação é a flebite, que seria a inflamação nas veias, causada pelo baixo pH do produto e que pode ser amenizada utilizando o bicarbonato de sódio na mesma infusão. Outro importante estudo também foi o estudo japonês, feito com ratinhos, o qual submeteram os animais à ingestão de uma solução de peróxido de hidrogênio via oral. Eles então ingeriam tal solução, a qual caía em seus estômagos, e entrou em contato com substâncias que já estavam ali presentes, como o ascorbato e até mesmo lipídios, gerando radicais livres como superóxido e até a hidroxila, para a posterior geração de úlceras e até mesmo câncer. Nossa, Pada, quer dizer então que esse protocolo tão divulgado do peróxido de hidrogênio via oral, tão divulgado na internet, pode até me causar câncer? E eu lhe respondo o seguinte: existem diversos especialistas que desaconselham o uso do peróxido de hidrogênio na forma oral. Um deles é o Dr. Charles Farr, a maior referência do protocolo intravenoso de peróxido de hidrogênio mundial. Outros, todavia, como o Dr. Walter Goetz, recomendam e fazem o uso do protocolo oral, tendo diversos benefícios relatados para tratamento de casos de artrite com esse tipo de abordagem, por exemplo. Caso você queira realmente fazer o uso oral, você deve entender alguns pontos. Primeiro, nesse estudo existe um erro, né? Os ratinhos usaram doses muito mais elevadas, as quais seriam possíveis ser toleradas por seres humanos. 2. Eles estavam de estômago cheio. Então, quando o peróxido entrou em contato com substâncias que previamente ali já estavam presentes, a geração de radicais livres prejudiciais. Você pode evitar isso fazendo o uso, a ingestão com seu estômago vazio, por exemplo, e usando antioxidantes se necessários no timing correto, né? Evitando qualquer tipo de problema. Eu, particularmente, não gosto muito do protocolo via oral, preferindo então o uso intravenoso, mas fica ao seu critério e seu estudo querer ou não fazer o uso. Uma coisa interessante a salientar é que eu não gosto do FDA, da instituição FDA, Food and Drug Administration. Porém, dessa vez eles acertaram. Em 1981 eles falaram, vamos revisar, né? Revisaram o estudo japonês e encontraram estes erros então citados agora. E falaram o seguinte, eles afirmaram, a conclusão desse estudo não está certa. O peróxido de hidrogênio não foi o responsável por causar ulcerações e até mesmo câncer. Olha só, o FDA, ele classifica o peróxido de hidrogênio na classificação GRAS, que significa substância geralmente reconhecida como segura. Então você pode usar realmente tanto para uso externo quanto para uso interno, né? Baseado nessa literatura e experiência clínica aí de diversos anos, né? Que estão presentes ao longo da história, só trazendo benefícios e alegria a todas as pessoas que tiveram a oportunidade de ter contato com esse tipo de conhecimento.